Não, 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 nada, foi gasto a óleo também. Patrocínio tá fechado, hein? Não, foi falar que é só ambulância. É. Caminhão que puxa oxigênio, que é de hospital só. Patrocínio fechado, hein, galera? Juntando aí a movimentação aí. Os dois sentidos aí, ó. Aqui em Patrocínio, os motoaros aqui ninguém aguenta mais, hein? Ninguém aguenta mais.